Dizem que a rádio morreu. Pós-rádio. A rádio como mídia social. O regresso do vinil. A música e os artistas na rede. A rádio criativa. Jornalistas e jornalismo na rádio e na rede. Tocar música, tocar pessoas. O negócio da música online. Uma nova era da rádio. Multimédia. Sem barreiras, nem definições. Novas plataformas. Novos ouvintes. Uma rede social radiofónica. Um espaço de discussão sobre a identidade e o futuro da rádio. Dia 25 de março, a partir das 9 horas.